a todos, meu nome é Clóvis Bagogo, sou do canal Educática. Nesse canal aqui a gente fala um montão de coisas sobre tecnologia e etc, etc. Eu não vou aprofundar. E esse aqui é o segundo vídeo da sequência falando sobre os módulos transmissores com tecnologia LoRa, LoRa, ou LoRa, cada um aí que entenda como quiser, que no vídeo anterior a gente mostrou, tá? Esse dispositivo aqui funcionando, né? A gente explicou o firmware que tinha aqui dentro, como você põe ele no modo transparente, como você configura. Foi um vídeo de 20 e poucos minutos, mas muito um vídeo muito rápido próprio tanto de assunto que a gente tem que tratar. E agora eu vou mostrar para vocês o que ficou faltando no vídeo anterior, que foi conectar uma plaquinha dessas daqui de relés, tá? A esse módulo aqui, para vocês verem funcionando tudo aquilo que a gente explicou no vídeo anterior. E nesse vídeo também eu vou mostrar para vocês como montar um sensor de temperatura, tá? Transmitindo a medição para um hospedeiro, que no caso é o PC. Posteriormente, a gente vai fazer dois módulos desses se comunicarem entre eles, independente de um hospedeiro, ou seja, um computador. Tá, então eles vão funcionar entre eles. Vou mostrar também uma errata que tem no vídeo que eu esqueci de pôr no vídeo anterior. Então, esses vídeos aqui, um sempre vai fazer sequência do outro, tá? Eu esqueci de colocar dois resistores aqui no módulo E32, mas a gente corrige isso, tá? E a gente vai tentar fazer o teste de distanciamento. O teste de distanciamento eu não sei se eu vou fazer nesse vídeo ou no próximo, tá bom? Que eu não quero prolongar muito as explicações. Beleza? Então vamos à parte do diagrama elétrico e da correção do erro que eu cometi no vídeo anterior. Pois bem, pessoal, eu fiquei devendo esse vídeo no vídeo anterior, que é o vídeo de teste de funcionamento, certo? Bom, então nós vamos fazer assim. Esse vídeo aqui a gente vai deixar na íntegra, em tela maior. E na tela do hospedeiro, onde nós temos o software instalado, nós vamos deixar ele no canto com uma tela menor ou tela metade pela metade de cada um. O que que nós vamos fazer? Eu vou ligar a fonte de alimentação, certo? Aqui nós temos o LED indicador com o módulo E32. E aí na tela do canto eu vou dar um connect, porque eu sei que ele está na porta 4. Então esse aqui é o hospedeiro. Eu fiz uma conexão. Agora nós vamos aguardar aqui a mensagem. Olha lá. LoRa White Command. Ou seja, está aguardando um comando. O que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui na tela embaixo, ó, como vocês estão vendo. Vou apertar o Caps Lock. Olha lá. O A. Agora eu vou enviar o B. Agora eu vou enviar o C. Agora eu vou enviar o D. Que é as letras maiúsculas, tá? Como a gente mostrou no firmware anterior. O que que eu vou fazer agora, pessoal? Eu vou desativar o Caps Lock e vou enviar o A minúsculo, o B minúsculo, o C minúsculo e o D minúsculo e nós desativamos, certo? É esse o teste que a gente vai fazer de funcionamento do nosso firmware. A, B, C, D. E se eu der o comando de finalização de X, o que ele vai fazer? Desligar tudo. Certo? Então, aí nós estamos mostrando o comando para vocês do funcionamento. Comando não. Estamos mostrando o funcionamento, tá? E na sequência nós vamos estudar o circuito que tem esse sensor aqui de temperatura, que é o DS18B20. Beleza, pessoal? Agora nós vamos dar sequência e vamos fazer o estudo desse circuito aqui. Só que para fazer a medição de temperatura e enviar a temperatura, o sinal não, a temperatura medida para o nosso hospedeiro. Qual que é o objetivo depois disso daí? Depois disso daí a gente vai fazer um teste de distância, o alcance dele, mas nós vamos deixar isso para o terceiro vídeo, tá bom? Pessoal, vamos dar uma analisada nesse circuito aqui. O que mudou nele? Primeira coisa é corrigir o erro
que eu cometi no diagrama anterior, tá? Tô com um problema de iluminação, tem uma sombra aqui, mas vamos tentar. Ela vai ficar aí. Então vamos lá. Eu esqueci de colocar dois resistores aqui, um de 1K e outro de 22K. O resistor de 1K é no pino de RX, o de 22K é de no pino TX, e esse resistor faz uma coisa que é a atenuação do sinal. Se você não colocar esses resistores, o que, que vai acontecer? Você vai receber uma transmissão cheia de caracteres bagunçado. Aí você vai pensar que você configurou errado a taxa de transmissão ou paridade do sinal, e na realidade não é. Tá? O sinal está completamente fora de atenuação. Então um resistor colocado nesses dois pontos aí resolve o problema, maravilha. Tá? Ele enquadra a onda perfeitinho. Bom, o que, que nós incluímos aqui nesse circuito, fora corrigir o nosso erro? É isso aqui, ó. Nós colocamos um DS18B20. O que, que esse carinha faz, pessoal? Ele é um sensor de temperatura, ou seja, de um fio só, um pino só de comando e controle. O que, que você vai fazer? Você vai ligar um dos pinos dele em VCC, 5 volts, o outro em terra, o outro você vai ligar na porta RB7 do microcontrolador. E um resistor de 4K7 entre o VCC e o pino que vai transmitir o sinal a ser tratado dentro do microcontrolador. É um outro firmware que nós vamos explicar agora. O que, que esse firmware vai fazer? Ele vai pegar o sinal da temperatura aqui, vai passar por RB7, vai entrar dentro do microcontrolador, vai fazer o trabalho de leitura do circuito I2C de comunicação, vai gerar a temperatura, vai transmitir ela pelo TX, que vai passar pelo resistor de 22K, que vai entrar no TX do E32 LoRa, e vai transmitir esse sinal para o nosso hospedeiro, que no caso vai ser o PC. Tá? Se der tempo no vídeo, porque eu mostrei anteriormente o teste do circuito que a gente montou anteriormente, né? Que era esse circuito aqui, no módulo de relés. Agora o que, que nós vamos fazer? Nós vamos fazer esse circuito aqui transmitir a temperatura medida daquele determinado ambiente pelo E32 para dentro do nosso hospedeiro. Se o vídeo não ficar muito longo e não complicar muito, eu vou fazer uma brincadeira que vai ser o seguinte: quando o DS18B20 conseguir chegar a ler uma temperatura, por exemplo, 40 graus, 50 graus, o que, que ele faz? Ele manda uma mensagem e aciona o nosso módulo de relé. Mas o que é isso, afinal de contas? Pessoas, são data log. Tá, vamos fazer de conta que você vai fazer uma medição numa área agrícola, por exemplo. Tá? Que você precisa de medir a temperatura para abrir uma estufa, para ligar ou desligar uma estufa, um sistema de ventilação, uma caldeira. E você tem uma distância muito elevada. Está aqui a sua solução. Tá? Esse aqui é o princípio da solução, tá bem? A medição de distância, eu estou tentando achar um lugar legal para fazer isso, estou com algumas dificuldades, talvez eu vou usar dois carros, e na própria pista eu abro 3 km de distância e a gente vai fazendo a medição. Preciso de pensar um jeito seguro e eficaz para fazer isso daí, mas eu queria fazer uma medição legal mesmo, para ver se esses módulos aqui, por exemplo, esse E32, que na abertura do vídeo eu falo em 1 km, tá? Que é para não gerar falsas perspectivas, mas o manual fala que ele pode chegar a 3 km, sem obstáculo. Pessoal, esse daqui é o firmware do nosso teste já com o medidor de temperatura. O que foi alterado do modelo 1 para o modelo 2? Tá? Eu simplesmente coloquei a biblioteca principal aqui como início, Trisby, que no outro era todo zero, porque era a saída. Agora eu estou colocando que ele é uma entrada. Se você está seguindo e entendendo o vídeo, eu mostrei isso anteriormente no vídeo, lá naquele quadro, onde eu mostro RB7. Então, para mim fazer que RB7 seja uma entrada, eu tenho que avisar que o pino vai ser de entrada colocando 1, tá? O TRIS aqui, que é a porta, o barramento B, o porte A, é a entrada da porta serial. Então ele se mantém como no outro firmware, esse aqui, ó, beleza?
Então vamos lá. Definir novamente que o oscilador é de 8 MHz. Tá? A variável dado eu manti. O TXPC é o mesmo lugar para você manter o hardware, que é o mesmo pino, a mesma porta. O RC é a mesma coisa. M0 é a mesma coisa. M1 é a mesma coisa. Mas surgiu uma nova variável para o nosso firmware, que é DQ, que seria o sensor de temperatura. E eu estou ligando ele, definindo que ele está ligado no port B7. Port B7, como eu já expliquei, está definido aqui na configuração dos pinos do microcontrolador. E criei uma variável chamada temp4. Por que isso? Porque eu preciso de armazenar a minha temperatura líder, né, no DS18B20. Uma pausa. Aqui eu coloco o port todo em saída, porque eu estou aproveitando o firmware, né, dos relés todos eles desligados. Aqui eu estou programando o nosso dispositivo LoRa, tá, para ser transparente. Faço uma pausa novamente e aqui começa a nossa brincadeira. Nossa primeira rotina aqui é aciona. O que, que ele vai ficar fazendo? Ele vai ficar rodando aqui, pessoal, até eu digitar um comando no hospedeiro, que é L. L do quê? De ler, leitura. Se eu apertar o L maiúsculo, ele vai saltar, tá, para a rotina LERDS. Ler DS, né? Que é o ler o DS18B20. Essa rotina aqui, pessoal, eu vou ser extremamente superficial, porque é um estudo mais avantajado, de um nível um pouquinho maior, que se eu for explicar para vocês, eu vou deixar vocês boiando. OW, out, significa on wire. O que, que é isso? On, um. Wire, fio. Um fio, que é o que eu falei anteriormente ali, que é uma tecnologia, para não assustar, basicamente, ele tem uma tecnologia on wire, que é para você fazer a leitura. Então eu mando primeiro o endereço, da onde está a informação que eu quero buscar, tá? Seto esse endereço interno do chip, dou uma pausa que vai gerar uma subida e descida de um sinal, e aí eu pego no registrador do BE, que é $BE, não, eu cometi um erro. Aqui eu estou mandando o endereço, setar o endereço aonde a temperatura está, certo? E aqui eu tenho one wire in, quer dizer, um fio in, input, entrada. Aí ele vai pegar os bytes menos significativo, que é o low byte, junto com o byte mais significativo, que é o high byte. O que, que é isso? Ele faz a leitura, pessoal, em duas vezes. Primeiro os quatro mais menos significativo, depois os quatro mais significativo. Pô, mas o que é isso? Mais ou menos isso aqui, pessoal, ó. Tá vendo? Esse daqui é o high byte. Esses quatro aqui do extremo é o... Opa, falei errado. Esses quatro aqui é o low byte, que é D0, D1, D2, D3. E esse daqui é o right, low right, quer dizer, os low byte, né? High byte. Isso, high byte. Que são os dígitos mais significados, os bits mais significativos. Por quê? Aqui é D0, aqui é D1, D2, D3, D4, D5, D6, D7. E acabou. Entenderam? Depois o que, que ele faz? Ele soma, ó, que temp4 é igual a temp4 vezes 1600. 1600, pessoal, é o tempo que ele levou para fazer essa leitura. Como ele tem duas variáveis definidas aqui em diferentes posições de memória, é o tempo que nós vamos fazer para ler a primeira, ler a segunda e juntar elas para a temperatura temp4. Uma vez definido temp4, tá? Qual é o valor lido? Nós podemos dar um comando de saída, serout, serial out, txpc, na velocidade que nós já estamos acostumados, que vimos anteriormente, a variável temp barra 4 barra 100,10. O que, que é esse 10 aqui, pessoal? Esse 10 aqui é o que faz com que ele pule uma linha, tá? Então aqui lá tá 10. Aqui eu vou colocar vírgula 13, opa, 13,10, porque senão vai sair tudo na mesma linha, certo? Depois disso eu dou um pause e peço para ele voltar em ler DS novamente, que é aqui,
Então, o nosso circuito eletrônico, no nosso firmware, vai ficar rodando incontáveis vezes a partir do comando que a gente der, como se der, chamado L, enviando o caractere L, certo? Agora a gente vai compilar. Uma vez compilado, pessoal, eu já posso gravar ele no microcontrolador. Bom, nosso módulo está funcionando. Está funcionando não, está conectado. Placa de relé, nosso sensor de temperatura. Tá, vou ligar o equipamento. Equipamento ligado. Vou minimizar a tela para vocês verem o dispositivo entrando em operação. Nosso termômetro, ele vai medir a temperatura ambiente agora. Bom, vocês estão vendo aqui a tela do hospedeiro. Eu vou dar um connect. Já já nós vamos receber uma mensagem aqui, ó. Aguardando leitura. Tá? Ele está aguardando a leitura. O que nós temos que fazer? Vamos dar uma olhada no código fonte. O código fonte está dizendo o seguinte: para você ativar a leitura, eu tenho que apertar a tecla L. Se eu apertar o X, ele sai do sistema. Se eu apertar o L, ele faz uma leitura, certo? Então, o que eu vou fazer? Eu vou digitar aqui um L maiúsculo. Pronto, pessoal. Olha lá a leitura. Ó. Eu estou em 23 graus. Está medindo 23 graus, certo? Agora, o que eu vou fazer? Eu vou fazer uma brincadeira. Que não é uma brincadeira, é uma sacanagem. Eu vou usar esse canivete. E este soldador ligado, obviamente, tá, pessoal? Então vamos aguardar ali, ó. E vocês vão perceber que a temperatura já começou a subir, ó. 31 graus, 33, 34, 36. A temperatura está subindo porque o nosso sensor está fazendo a medição da temperatura. E como eu coloquei o ferro de soldar em cima, tá? Para fazer o teste de funcionamento, a gente está aí tendo a resposta da temperatura em cima do sensor, que nesse momento está em 69 graus. Certo? Vamos ver se está funcionando mesmo. Vou tirar o soldador. 74 graus. A temperatura começou a cair em 72. 71, 69, e para a coisa ficar emocionante, dentro da água, caiu para 30 graus, perceba que de 57 graus, pessoal, caiu 10 graus logo de imediato. Agora já estamos em 26, 25, 24, 24. E nós temos o nosso dispositivo LoRa como temperatura, ou LoRa, ou como você quiser chamar, funcionando. Beleza? Parabéns para vocês que aprenderam, tá bom? Vamos brincar com ele mais um pouquinho? Coloquei isso daqui por causa da luminosidade, tá, pessoal? Então esse LED aí é de alto brilho. 23 graus, que é a temperatura inicial ambiente que a gente estava fazendo o primeiro teste. Pessoal, eu vou encerrar esse vídeo aqui porque ele ficou longo. Eu vou pedir para vocês se inscreverem no canal, dar seu like, compartilhar o máximo que vocês puderem. Eu vou deixar aí na descrição, tá, um e-mail de contato para quem precisar do código fonte, a gente mandar para as pessoas ou então já mandar compilado. Beleza? Conto com vocês aí. Abraço.